Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Tex. Eu vou estar respondendo umas perguntas aí que a Riot separou pra mim que vocês fizeram. E é isso, mano. Espero que sejam boas perguntas. Bom, a primeira pergunta é do Rogério e ele perguntou aqui o que, que mais me atrai no TFT que ainda faz eu amar o jogo. Eu sempre falo isso, na verdade, nas minhas lives, que o que eu gosto muito é o fato de eu conseguir criar conteúdo dele. Então, acho que sempre foi o meu sonho e o fato de eu ter conseguido fazer isso no TFT me ajuda muito. E um segundo ponto, na verdade, é o fato do jogo mudar muito em um período, né? De a cada 3-4 meses, faz com que eu não consiga enjoar desse jogo, que nem eu acabei enjoando de outros. Então, apesar de ser algo, às vezes, ruim, né? Porque muda muito rápido, ao mesmo tempo dá uma sensação de renovação muito boa, na minha opinião. Próxima pergunta é do Caio. Como você seleciona a melhor composição para ser usada numa partida? Essa é uma pergunta muito complexa, na verdade, que eu acho que a resposta mais enxuta que você consegue dar é aliando tudo, na verdade, né? Quando você alia os itens que você tem no começo, aqueles 3 itens que você dropa no começo da partida, junto das peças que você comprou, aliado, por fim, com o aprimoramento do 2-1 que apareceu para você. Quando você junta essas 3 informações, tem que tocar um alerta em você. Eu consigo ir para essa, essa e essa composição. E a partir de como o jogo vai se desenvolvendo, você acaba indo pra uma dessas composições. Mas do 2-1 você já tem que saber quais são suas opções de forma geral, rapaziada. Próxima pergunta é do Pedro. Mano, os caras ficam me zoando porque eu fui fazer um stories que, só pra dar um contexto, fui fazer um stories ensinando a fazer um bolo de limão que eu tinha visto e eu esqueci de colocar o limão na receita, pô. Mas ele é bis, não tem como, precisa rodar o limão aí na comp. Próxima pergunta é do João. Como que faz pra ter mais sorte no TFT, que é um jogo de sorte? Na verdade, a gente fala de sorte, mas a sorte é aquilo pras pessoas que estão mais preparadas, né? Você tem a impressão de que uma pessoa é mais sortuda do que a outra, mas é porque ela tá se colocando em um cenário onde cada pequena ação que ela faz aumenta uma porcentagem de você ter sorte. Claro, e vão ter momentos que o cara só foi sortudo e ponto. Mas, conforme você vai fazendo umas jogadas certas, você dá um pré-level aqui, você dá um roll antes das pessoas hitarem a peça ali, você vai vendo que as coisas vão acontecendo mais ao seu favor. Então pode parecer que é sorte, mas na verdade você só tá meio que preparando em pequenas ações esse momento, sabe? Melhor comp que já existiu, porque o Mastery do 7.3.5. Pô, então, eu costumava achar que era o Mastery do 7.3.5, mano, mas a Ari Genkidama do 7.4, ela me conquistou mais do que o Mastery. Mas ele tá logo ali em segundo. Qual o segredo para manter a consistência e evitar o máximo de build de bot 4? Eu acho que o melhor cenário para consistência, na verdade, é você conseguir enxergar vários cenários, né, na partida e não só jogar com uma composição em específico ou saber muito de uma composição em específico, mas acho que tem muito do mental também. Acho que tem muita pessoa que quando toma um bot 4, um top 6, um top 7, que ainda... E é aquele bot 4 tiltante, sabe? Que você... não era para você ter tomado. A galera fica brava e acaba jogando de novo e de novo. De novo e vai perdendo e sem pensar. Então eu acho que muita parte dessa quebra de consistência tá no mental, sabe? Bom, é isso, rapaziada. Essas foram as perguntas aí. Tá respondido. E agora bora rushar esse mestre aí. Conto com vocês. Tamo junto.